uma casa cheia, precisa desapegar, vai se mudar, ou então recebeu de herança uma casa que tem que ser desocupada, isso tem solução. Laura Desapega RS, que vai lá, ó, faz uma limpa. É isso, Laura. É isso. É um trabalho que a gente faz de entrar dentro de um imóvel, né, de uma residência ou um negócio, e a gente vende tudo que tem dentro, cara. Mas tudo, assim, desde cama, mesa, cadeiras, talheres, copos, louças, cristais, tapete, sofá, miudezas, brinquedos, objetos, quadros, coleções. Então, enfim, uma maneira que a pessoa tiver. Fazer dinheiro com aquilo que ela tem. Claro que peças que têm mais valor e que podem ir para antiquários também são vendidas por um valor maior, não é? Claro. Mas me diz uma coisa, tu não chega lá e compra, não é? O teu recebimento dessa venda, ela vem através de um percentual da venda. Isso. Tu não compra nada quando tu chega. É, não, sempre tem, cada situação é uma situação, né? A grande maioria das vezes a gente ganha uma comissão em cima do que foi vendido, tá? Mas também tem a possibilidade de fazer a compra e vender no próprio local. De comprar em lote daí. Também em lote, ou vende no local ou tira do local também. Tem essa possibilidade. Tá. E como é que funciona no caso de uma casa estar desativada, Laura? Toda desarrumada, com aquele monte de coisa para vender, para arrumar. E a pessoa pensar, não, dá uma preguiça de pensar em mexer em tudo. Uhum. Para a Laura poder vender. Como é que funciona? A pessoa tem que se envolver? Não, a pessoa não precisa arrumar nada. Ah. Eu entro com a minha equipe, a gente organiza tudo, deixa bem legal, bem arrumado, precifica, né, põe etiqueta de preço e vende. A pessoa não se envolve com nada, Carmen, nos contrata e é tudo por nossa conta. Tá. E essa chamada de vocês, assim, por exemplo, se eu for te chamar para tu fazer uma avaliação do que eu tenho na minha casa, isso não tem custo nenhum? Não, isso não tem custo, né? Essa avaliação, ela é gratuita, a pessoa nos chama, a gente vê o que tem de valor dentro daquele local. Vocês já conseguem estimar, mais ou menos? Sim. Sim, a gente já faz uma avaliação total, geral, né? Quanto a pessoa é possível vender ali. E Laura, e para quem compra também é uma excelente oportunidade, né? Ah, é uma super oportunidade. Muito. Tem coisas muito boas, né, Carmen? Com preço muito legal, assim, desde coisas modernas, antigas, quem gosta de antiguidade, coisas. Enfim, tem de tudo, tudo que tem. Vocês vendem também para antiquários, não é? Também, vendemos para público final antiquários. E se for para o interior, Laura? Porque pois vocês atendem todo o interior, não é? Porque vocês têm custo para ir para esse interior. Sim. Como, Carmen, é que funciona? Deixa eu te falar. Agora a gente vai ter, no mês de maio, uma venda em Santa Maria. Ai, que legal. É, então nós estamos indo, eu e minha equipe, para Santa Maria para fazer a venda. Daí a gente vai chegar lá, faz a avaliação e já vamos ficar para fazer a venda. Agora, se a pessoa chamar do interior para vocês irem e fazerem a avaliação somente no primeiro momento, daí teria algum custo de desenvolvimento? Não, no primeiro momento não tem custo nenhum. Então tá esperando o quê para desapegar e fazer dinheiro, não é? Com seus desapegos e também para ficar de olho, para poder comprar esses desapegos com preço muito bom. Tem que ser agora, ó, gente. Visita a página da Laura no Face, Laura Desapega RS, faz contato e você tem a certeza de estar fazendo um excelente negócio. Porque antes a gente dava as coisas, as pessoas não valorizavam, não é? Pelo menos aquilo que tem algum valor sentimental para ti, tu sabe que tu tá recebendo alguma coisa por isso. Isso, e vai ficar para alguém que gosta e que vai valorizar, né, Laura? Porque quando a gente paga, a gente valoriza, isso, não é? Mas... Semana que vem tem mais Laura Desapega RS para você.